Aí. Só abdômen, barriga. Só barriga. Só barriga. Só barriga. Olha a barriga. Sim. Bom, bola fechada. Não abaixa a cabeça, não abaixa a cabeça, não abaixa a cabeça. Agora. Tá voltando ainda. Se falasse desse também. Olha, não, não, não. Ah, foi mal, foi mal. Só o rosto, só para, só o dono. Só o dono. Não, pera, você deveria ligar. Não fica parado. Bateu, sai, bateu, sai. Vamos, vamos, vamos. Vamos, bateu, sai, bateu, sai. 10 segundos. Bateu, sai. Bateu, sai. Não troca. Bateu, sai. Sai. Bateu, sai. Vai, Giovanni. Bate e sai também. Não troca, Giovanni. Não troca. Bate e sai. Aguarda. Aguarda. Beleza? Aguarda. Viu? É a pausa? É.